Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando pra trazer mais vídeo de GTA Online com as localizações diárias do evento dos traficantes Devan e Baú do Naufrágio pra hoje, mano, dia 6 de outubro, mano. 6 de outubro, sexta-feira aí, chegando aí mais um videozão de localizações. Então já deixa aquele likezão pra fortalecer. Tamo junto, é nóis! E já vamos aqui pra primeira localização que está aqui no Monte Village, na entrada aqui de Paleto, indo pra Paleto, né? Aqui perto desse foguetão que tem aqui, ó. Tu vai vir aqui, ó. E aqui vai estar o primeiro traficante de hoje. Vamos começar aqui pelo norte, né? De Los Santos. Esse aqui é o primeiro traficante, onde você vai estar vendendo aí seus produtos. Lembrando que para você vender os produtos para ele, você precisa ter esses esquemas aqui, que é a cocaína, metanfetamina, maconha e ácido, mano. Você precisa ter esses esquemas para você conseguir fazer as suas vendas para eles, beleza? Tem que ter os esquemas e estar carregado, claro, né? E esse aqui é o primeiro traficante. E sem mais enrolação, já vamos lá pro segunda localização, tá? A segunda localização, galera, vai estar ali onde ontem estava a Ganvan, beleza? Então, vamos só você seguir essa rota por aqui que você vai estar encontrando. Deixa eu só mostrar aqui primeiro no mapa onde é que estava aqui o primeiro, tá? O primeiro estava aqui, ó. Tá? Aqui no norte, aqui entrada de Paleto, aqui, ó, que é Paleto, tá? Aqui nesse circulozinho aqui do mapa, você vai vir aqui. E bem aqui nesse restaurante aqui. Ou você pode pegar essa loja número 7 como ponto de referência, beleza? Já o segundo traficante, galera, ele vai estar aqui onde próximo naquele aeroporto. Aeroporto não, cemitério de aviões, né? Bem aqui. Era onde ontem estava a Ganvan. E hoje, bem aqui, vai estar o traficante, beleza? Ponto de referência para o segundo traficante, você pode pegar essa lojinha aqui, que é a loja número 6, tá? Você vem aqui na loja número 6 e você vai estar encontrando ele bem aqui, tá? Vou estar pegando esse teleporte aqui também para o mata-mata número 2, tá? Serviço de mata-mata número 2, para estar iniciando ele aqui, dando um OK, ficar clicando com o botão de mira várias vezes. Esse método funciona em qualquer plataforma. Você inicia o serviço, fica clicando com o botão de mira, que ele cancela aí a sua entrada no serviço e te leva para aquele ponto onde inicia o serviço. Isso é tipo um teleporte. Então, chegando aqui atrás era onde estava ontem o traficante não, né? A Ganvan. Talvez você vier aqui hoje, você vai estar encontrando a Ganvan ali dentro, tá? Nesse cemitério de aviões, ela estava ali dentro, ó. Aquele galpão ali era onde você encontrava ontem a Ganvan. E hoje você vai estar encontrando um traficante aqui, ó, atrás desse trailer. Tá? Só você chegar aqui, ó, tem um centro de reciclagem bem aqui, ó. Esse aqui é o centro de reciclagem, né? O reciclagem centro. Você vem aqui. E aqui atrás, nessa sacadinha aqui, digamos, nessa varanda aqui desse trailer, você vai estar encontrando a segunda traficante, que é essa mulher aqui, tá? E aí você vai estar vendendo seus esquemas aqui para ela, beleza? Essa mulherzinha aí, ó, que tá aí. Essa é a segunda traficante de hoje. Então, como eu já mostrei no mapa, vou estar abrindo aqui novamente. Esse aqui é o segundo traficante, bem aqui. Já o terceiro traficante, galera, de hoje vai estar já mais aqui para dentro da cidade, tá? Se você vir aqui para dentro, deixa eu só lembrar onde é que eu vi ele. É porque às vezes, mano, eu esqueço, velho. Eu esqueço muito mesmo aqui desses local. Mas ele vai estar bem aqui próximo, tá? Aqui dessa Los Santos aqui, ó. Los Santos, do evento de carro de Los Santos. Nessa região aqui, tá? Você chegando ali nessa região aqui, você já vai estar encontrando. Então vamos pegar aqui por ponto de referência, tanto aqui o evento de carros de Los Santos, como também essa corrida aqui, corrida em série, tá? Você inicia nessa corrida em série aqui, inicia o serviço, dá um OK, fica clicando com o botão de mira, você vai teleportar para lá e vai para a terceira localização do evento dos traficantes. Beleza? Vamos clicar aqui com o botão de mira. Eu acho que vai dar BO, mano. Acho que minha internet caiu, velho. Vamos ver se vai dar certo. Tô conseguindo iniciar o serviço, velho. Aí. Aí, agora sim apareceu aqui. Acho que lagou minha internet aqui. Quando a internet acontece isso aqui, ele é ruim que ele não vai, ó. Não foi o teleporte. Ah, se o seu acontecer isso, não tem problema não, mano. Você volta aqui de novo e tenta de novo, tá? Então vamos aqui de novo. Aqui é o evento de carro de Los Santos. Eu tentei pegar essa corrida aqui, ó. Essa aqui não deu certo. Então eu vou pegar essa outra aqui. Tá, que é a corrida acrobática 80. Vou iniciar o serviço, vou dar um OK. Vou ficar clicando com o botão de mira. Eu acho que essa aqui agora vai dar certo. Agora essa aqui vai dar, ó. Quando ele vai rapidinho, assim, porque deu. Aí você fica clicando no botão de mira, clica em sim para cancelar. E você vai teleportar para lá. E vamos chegar aí na terceira localização do traficante para a data de hoje. Lembrando que essas datas, mano, elas só servem para o dia, tá? No caso, essas datas não, aliás, esses locais só servem para o dia. No caso, esses locais de hoje são para o dia 6 de outubro, beleza?
Essas localizações te ajudam, galera. Já aproveita, já deixa o like aí pra você não esquecer, tá? Você vai entrar aqui, ó, atrás disso aqui. Vai passar por aqui, ó. Pá, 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 pá. Tem aqui, ó. Ele vai estar aqui nesse motelzinho aqui, onde sempre aparece um disque mata aqui, ó. Essa é a primeira vez que eu vejo essa mulher aqui, tá? Essa aqui é a traficante de hoje. Você vai estar vendendo aqui seus produtos para ela, ó. Falando aqui com ela, você vai estar vendendo aqui ácido e tal. Esses são os produtos que você vai estar vendendo aqui para ela. Beleza? Já deixa aquele likezão para fortalecer. A localização precisa dela tá aqui, ó, nesse motelzinho que tem aqui. Como eu disse, ponto de referência você pode pegar aqui o Vende Carro Los Santos. Pode pegar esse serviço para teleporte ou até mesmo esse outro serviço aqui também. Ah, meu ponto, meus serviços não aparecem. Aperta o menu de interação, tá? Vem, vai descendo aqui, tá aqui embaixo, opções de ícones de mapa, serviços e ativa aqui esses serviços, tá? Se tiver oculto, você põe para exibir e vai aparecer no seu mapa aí, ok? E agora vamos para a localização da Ganvan. A Ganvan de hoje, galera, ela não tá muito difícil. Ela vai estar lá perto do cassino, tá? Vamos abrir aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês aqui a localização. Ela vai estar bem aqui assim, ó. Próxima a essa loja número 13. Pode pegar como ponto de referência e ponto de teleporte essa corrida acrobática número 83. Só você iniciar ela aqui. Tá ok? Clicando com o botão de mira. Isso aqui, mano, é para você fazer essas missões, tudo aí, coletar os eventos diários em menos de 10 minutos. Você fazendo teleporte, você consegue coletar bem rapidinho. Tá? E ainda passar na Ganvan e no baú do naufrágio. Beleza? Ó, já cheguei aqui no local. Já tá aqui do ladinho. Não sei se esse evento de corrida sai bem em frente aqui da Ganvan. Olha aqui a Ganvan, onde é que tá. Lembrando que para essa semana, mano, até quinta-feira, você vai poder vir aqui na Ganvan e vai estar comprando aí, ó. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. As armas, tá? São pé de cabra. O canhão elétrico, que muita gente que tá atrás desse Railgun, ou canhão elétrico, tá aqui para você comprar. Fuzil de precisão, fuzil avançado, metralhadora de combate, ADP de combate, pistola de combate e a escopeta, beleza? São as armas que você vai estar podendo comprar aqui. Incluindo, né? Como eu disse, que é o canhão elétrico, que é esse canhão aqui. Que tá disponível aqui na Ganvan até quinta-feira. Toda quinta-feira, mano, as armas da Ganvan, elas alteram, tá? Elas mudam, tá? Toda quinta-feira. Então, nessa quinta, até essa quinta, você vai poder estar comprando aí essas armas aqui, beleza? E agora, galera, não mais importante, não menos importante, né? Não mais importante, não menos importante, a localização do baú do naufrágio. Então, já deixa aquele likezão. Ó. O baú do naufrágio, galera, de hoje, ele tá um pouquinho mais longe de todas as localizações, porque ele tá aqui nesse outro canto do mapa, tá? Aqui desse lado aqui, que você vai estar encontrando ele aqui, tá? Mais precisamente aqui, ó. Tá vendo aqui esse posto aqui? Você vai pegar esse teleporte aqui, ó, tá? Que é essa corrida acrobática 28. Ele vai estar aqui no Lago Zancudo, você vai iniciar esse serviço, vai dar um ok, vai ficar clicando com o botão de mira para cancelar o serviço. E vamos pegar esse teleporte para lá, para a gente chegar mais rápido e mais fácil no local. Beleza? Vamos pegar aqui o teleporte. Nós vamos sair já na praia. E aí você vai estar bem facinho para estar encontrando aí, ó. Prontinho, chegamos aqui na praia. Só precisamos passar agora pro outro lado, porque eu saí um pouco longe. Tá? O carro vai estar. O baú do naufrágio vai estar ali daquele outro lado. Tá? Mas precisamente ali, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, ó. Ele vai estar bem aqui, ó. Tá? Então, quando você chegar aqui, você pode pegar seu veículo e ir para lá. Eu cheguei um pouco longe, então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o Kosaka, puxar aqui meu Sparrow. Ele nasce bem pertinho da gente, né? Ele nasce não, ele aparece bem pertinho da gente. Ele spawna, né? O spawn do Sparrow. Ele sai bem próximo da gente. E se você não tiver Sparrow, mano, eu recomendo muito você comprar ele. Ele vem junto com o Kosaka, né? Você compra o Kosatka, que é o submarino. E ele vem junto, cara. Esse veículo aqui, mano, para mim é um dos melhores. Já me ajudou muito. Porque ele é bem fácil de você spawnar ele, né? O spawn dele é rápido, tá? Como vocês viram ali, ele não spawna em heliporto, essas coisas, ele sai bem pertinho da gente mesmo. Isso ajuda muito, tá? Para você se locomover também. E aqui, ó, pousei em cima do baú. Prontinho, agora é só você vir aqui, coletar aqui o seu baú do naufrágio e tá lá, baú do tesouro coletado, 25 mil doletas. E o traje da fronteira, se você for o sétimo que você pega, vai estar desbloqueado. Beleza, galerinha? Então essas foram as localizações. E amanhã, galera, eu vou estar trazendo essas localizações aqui também, ó, das opções aqui do menu interativo. Você vem aqui, ó, objetivos não, desculpa. Deixa eu lembrar, acho que é inventário. Não. Cadê, mano?
Vixe, eu esqueci, galera. É as localizações. Aqui, ó. Colecionáveis diários, tá? A gente vai ter que pegar esses aqui, ó. Gostosuras ou travessuras. São 10. Amanhã eu vou estar trazendo essas localizações aí pra vocês. Então se inscreve e ativa a notificação pra você não perder também essas localizações. Ou mais tarde, pela parte da tarde, eu trago aí pra vocês, beleza? Então é isso, moçada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa aquele likezão nervoso pra fortalecer. Tamo junto, é nóis. Valeu, fui.